Olá, gente, aqui estou eu de novo e hoje trago-vos mais um update do projeto 50 Shades of Yellow. E vamos começar, porque eu tenho a mesa tão cheia de tralha que eu mal me consigo mexer aqui. Então, eu não sei já que update é este. E eu vou seguir a ordem aqui do caderninho. E os primeiros produtos que tenho aqui são o shampoo, o condicionador e a máscara de banana da The Body Shop. Ah, esqueci de dizer, estou a gravar com luz artificial, dá para ver aqui. E o aquecimento está ligado, portanto vocês são capazes de ouvir um bocadinho de barulho de fundo. Então, o shampoo e o condicionador, eu tenho isto de cabeça para baixo, porque as embalagens são um bocadinho duras e assim é mais fácil de tirar. Este é o shampoo, tá? Por aqui vocês conseguem ver bem para onde é que está. E este é o condicionador. Comecei a usar há pouco tempo, portanto, também não pode ter ainda grande avanço. E depois a máscara. A máscara está mesmo no fim, gente. Não sei se aí vai dar para ver. Ela tem só um bocadinho já no fundo. Eu gosto bastante do cheiro desta gama da Body Shop. Gosto mesmo, mesmo muito. Depois, gente, os produtos que eu não estou a usar, vou saltar, como é óbvio. Temos a espuma de limpeza da Neutrogena, que a última vez... Isto é um update de 2 meses, gente. Eu, no mês de novembro, não gravei update. Portanto, este é o mês de dezembro. É o update do mês de dezembro. E, se calhar, no mês de janeiro, não vou gravar update também, porque a minha mãe vai estar aqui. E, como é óbvio, quer passar tempo com a minha mãe e não gravar vídeos. Mas, enfim, a última vez que vos mostrei, estava por aqui. E agora está por aqui, ela está mesmo no finzinho. Em breve acaba. Depois, um produto que eu comecei a usar e acabei foi o tónico da Up Circle. É o Face Toner with the Residual Water of Mandarin. Gente, está completamente vazio. Eu não achei este tónico nada de especial, para falar a verdade. Até fiquei bem desapontada com ele. Mas é o que temos. Depois, o creme de dia e o creme de noite da Up Circle, eu estou a usar agora, gente. Vamos começar aqui por este. Este é um creme que eu pus que era um creme de dia, mas na verdade tanto dá para ser usado dia como de noite. Eu não sei se aí vai dar para ver. Comecei a usar há pouco tempo, gente. Está usado, tem algum uso, mas não está extremamente usado. E não é dos meus favoritos. Mas usa-se. Já o creme de noite, gente. Tá assim, estão a ver? O creme de noite eu não consigo usar no rosto. Ele aqui no pote cheira super bem, mas ele tem alguma coisa que reage com a minha pele e eu não suporto o cheiro. Não suporto mesmo, então eu vou usá-lo no corpo. Porque eu não me vou estar a torturar. Eu não suporto o cheiro ao ponto de ficar mal disposta, gente. E eu tentei pôr, tipo, máscaras por cima, tipo, máscaras noturnas, e o cheiro não desaparece. Portanto, eu vou usá-lo no corpo, nos pés, whatever. Este é maior, este tem 55 ml, o de noite tem 55 ml e o outro tem 50 ml. O último produto que está aqui da Up Circle é o creme de olhos, que este é o segundo. Ele só diz eye cream. Tem 10 ml e este está por aqui, gente. Eu comecei a usá-lo não há muito tempo e estava a usar em conjunto com outro que já vos mostro, mas este está terminadinho. Eu confesso que os produtos da Up Circle, tudo o que eu experimentei até agora, nada me deixou in love. Não acho nada de especial, honestamente. Depois, gente, o creme de olhos da Algenist. É o Triple Algae Eye Renewal Balm. Eu estava a usar este produto, gente. E ele fez-me uma alergia. Isto pá, é o segundo produto. Estava super curiosa para experimentar isto. E é pá, é o segundo produto em toda a minha vida que me faz alergia. Tipo, ele fez-me eczema alérgico e tudo, gente. Impressionante. Super disappointed. Estou a usá-lo nos pés para acabar, porque não o vou pôr perto do meu rosto de todo. Ele estava... só vos mostrei ele no... início do projeto e ele agora está assim, gente. Como eu disse, vou usá-lo nos pés porque não o vou pôr sequer perto do meu rosto depois do que aconteceu. E, gente, eu experimentei
duas vezes. Vou limpar os óculos porque eu saí agora do trabalho e eles estão um bocado badalhocos. Eu experimentei duas vezes, gente. A primeira vez fez eczema, mas eu não tinha a certeza. Parei de usar tudo até o eczema se curar, blá blá blá. Voltei a usar a rotina normalmente, fui introduzindo passo a passo as coisas e, gente, ele faz-me alergia. E faz-me alergia assim a um ponto, tipo, ele fez mesmo eczema e os meus olhos estavam todos inchados e levou um monte de tempo a desaparecer. Fez eczema, sabem, aqui, tipo, na parte de dentro. Não foi engraçado. Depois, outro produto que eu terminei, o creme de olhos da Algenist, o Advanced Night Repair Eye, da Estée Lauder. Não sei se disse Algenist, mas não é Estée Lauder. Acho que a última vez, o último update que fiz, já o estava a usar, mas tinha muito pouco uso. Está terminado, gosto, gente, gosto deste produto, bem bonzinho. Depois, um produto que eu terminei, estou um bocado desastrada hoje. É da marca Dan I Met You e é o Living Cleansing Balm. Este era só um tamanhinho travel, ele era mega amarelo. Está terminado, gente, gostei imenso. Tem um full size e excelente, excelente cleansing balm, bem bonzinho mesmo. Depois, usei uma vez aqui da. Isto é da Cora e é a Turmeric Brightening and Exfoliating Mask. Gente, eu não consigo marcar o packaging, é super, super opaco. Mas eu usei uma vez apenas. Shame on me. Depois, um produto que eu terminei, gente, foi o esfoliante de corpo de Body Shop. Body Shop. Da Boots de Manga, ele estava por aqui. E eu terminei, gente. Eu detestei este esfoliante. Detestei mesmo, ele está completamente terminado, gente. Isto é uma banha horrendo, horrendo. E tinha água dentro e agora caiu aqui para cima. Muito bem. Depois, o Foaming Body Polish de Banana da Body Shop. Comecei a usar há pouquinho tempo, portanto, ele está por aqui. Produto que eu também gosto. E o que é que temos mais? Ah, a Body Butter de Banana. Também já usei umas quantas vezes também na Body Shop. Eles fazem pandan. E ela tem assim. Este. Tem assim este uso, estão a ver? Muito pouco. Foi mesmo duas vezes, eu acho. Mas vamos usando. Depois, o que é que temos aqui mais? Os óleos corporais da Yves Rocher. Um está terminado, o de coco estava aqui no último update, está terminado. E o outro, que é o de baunilha, a tampinha partiu, se eu deixei aquilo na base a chover no outro dia, está por aqui, está mesmo no fim, mais um uso ou dois e deve terminar. Este era o meu favorito de todos. Gosto muito do cheiro deste de baunilha. Mas está mesmo no finzinho. Depois, tenho três produtos da gama de Vanilla Marshmallow da The Body Shop, que são dois géis Shower Gel de Vanilla Marshmallow. Os dois terminadíssimos da vida. Eu não vejo aqui marcação nenhuma, portanto, se calhar nenhum estava. Usei e acabei estes dias. E depois, outro produto que esta lembro-me que vos mostrei é a Body Butter, a Softening Body Butter também de Vanilla Marshmallow da Body Shop, que também terminou. Eu gosto muito desta Vanilla Marshmallow, do cheiro da Vanilla Marshmallow. Então, os três terminados. Depois, mais um produto da The Body Shop, que é o gel banho Warm Vanilla. Este é que estava marcado. Este estava por aqui, gente. E eu terminei-o. Também gosto. Isto foram edições de Natal. Um minizinho terminado.
Depois, o creme de mãos, que também é da gama de Vanilla Marshmallow, também da Body Shop. A última vez que os mostrei estava por aqui e agora está por aqui, gente. Dá para ver bem onde é que está. Ele está quase no fim, é o que eu tenho na tua mochila do trabalho. Tem estado um frio de rachar aqui, portanto eu tenho usado bastante creme de mãos, bastante mesmo. Depois, o que é que temos aqui mais? Os perfumes ainda não usei. O primer, que eu esqueci-me de tirar daqui e de marcar. Então, o... como é que isto se chama? O Photo Finish Primer Water Centering Citrus da Smashbox. Estava por aqui, gente, e agora está por aqui. Vocês conseguem ver bem? Gostava de o terminar até o final do projeto, mas acho que não vai acontecer. Embora seja só início de janeiro, que eu estou a gravar isto no início de janeiro, acho que não vai acontecer. Mas, a ver, vamos. Depois, a base. 123 Perfect da Bourjois. Está terminada, gente. Estava por aqui. E está terminadíssima. Eu raspei daqui tudo o que deu. E está terminada. Mesmo terminada, não dá para sair daqui mais nada. Outro produto que eu terminei, acho que a última vez que vos mostrei tinha panelinha, foi o Sexy Mama da The Balm. Gente, completamente vazio. Estão a ver? Terminadinho. Não gostei deste pó. Estou um bocadinho vermelha aqui. Felizberto deu-me uma dentada aqui e outra aqui. E a coisa está assim um bocado vermelha, mas também estou maquilhada há umas horas. Aí, sei lá, estou maquilhada desde as 5 da tarde e é tipo 2 ou 3 da manhã. Portanto, olhem, vai mesmo assim, está bem? Como eu disse, não gostei, mas finalmente está terminado. Depois, o Lip Balm da Tarte, na cor Red. Gente, também está terminadinho. Terminado, terminado, terminado. Eu, quando pus no projeto, eu usei-o do princípio ao fim. Quando pus no projeto, ele estava por aqui. Estão a ver? E terminei. E vou-vos logo mostrar aqui, que é o último produto que tenho para vos mostrar, que é o produto Citrus Rush da gama Sugar da Fresh. Na última update estava por aqui. E agora está por aqui, que é para não ter que pôr aqui o caderno outra vez. Gente, é tudo o que resta. Estão a ver? É o que eu tenho dentro da mochila. Ou, neste caso, dentro da mala do computador. É o que tenho estado. Gente, a sério, eu não sei o que é que se passa. Estou a deitar tudo ao chão. Se tudo correr bem, no próximo update deve estar terminado. Então, gente, não foi nada mal. Neste update terminei até bastantes produtos. Deixem lá ver quantos foram. Se eu sei contar, gente, neste update terminei 12 produtos. Nada mal, gente. Nada mal mesmo. Vamos ver como é que corre até o final do ano. Eu acho que não vou conseguir terminar todos os produtos que tenho aqui, principalmente os perfumes. Porque eu tenho aqui um perfume da Juicy Couture de 100 ml e eu ainda não o usei uma única vez. Mas temos fé, não é? A pessoa quando mete os produtos aqui no projeto tem fé, mas não funciona. Enfim, gente, é isso. Espero que tenham gostado, que se tenham divertido a ver. Não se esqueçam de subscrever, comentar, partilhar e deixar o vosso like. E vemo-nos no próximo. Tchau!